escova e tibiar para gosto. Era... Tenho estado a tirar 6, não é? Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos ver se desta vez não tenho tanta batutice como da última vez. Agora vamos a isto. Ok, pode ser. The Vile Village do Lemony Snicket, que é o sétimo volume da série do Lemony Snicket, que eu agora não me estou a lembrar. The Virago Book of Ghost Stories. Este foi o livro que eu disse que ia substituir pelo livro das Casas Assombradas. Parece-me bem. Ok. The Second Virago Book of Fairy Tales. Sounds good to me. The Outsider do Stephen King, que eu já li. Portanto, vou ter que tirar outro. Ai, mas não quero abrir. The Killing 2 do David Hewson. Ok, vamos tentar este livro. Shutter Island do Dennis Lehane, que eu estou sempre a não ler. E buscar mais um papel. Nice. Stephen King do mês é o Bag of Bones. I'm very happy. Agora vou buscar os livros. Até já. Aqui estão eles. Ora bem. Vamos começar aqui pelo topo. Shutter Island do Dennis Lehane. Um livro que eu comprei quando comprei o Mystic River. Livro e filme que eu gosto bastante. E adoro, recomendo imenso. Não só este livro, mas aliás, até mais o filme. E eu já pus este livro em 1001 TBRs e nunca, nunca leio o livro. Este livro apareceu na última Cove. Na última vez da Cove. E eu pensei assim, eu nem vou colocar mais este livro na Cove porque pá, isto já está há tanto tempo aqui a rolar de um lado para o outro, sempre a ser empurrado, para depois e para depois e para depois. E vamos ver se este vai ser para depois ou se é mesmo agora. Este mês vamos tirar taimas. Este mês em agosto. A Series of Unfortunate Events. Eu tenho os livros todos desta série em inglês. Apesar de eu ter lido este, começar a ter lido esta série em português, long, long time ago. Li o primeiro e o segundo volume em português e depois nunca mais consegui encontrar o resto dos livros em português. Anos e anos depois, descobri, comecei a ler inglês e entretanto acabei por adquirir os livros nestas edições e tenho alguns também em capa dura. Só que alguns dos volumes que eu já li não gostei muito. E por isso, este já anda aqui também pelo menos há 6 meses a arrastar de um lado para o outro. Espero que. E não é que a leitura disto seja difícil, a leitura disto é facílima, mas. Enfim. The Vile Village, que é o número 7 do A Series of Unfortunate Events do Lemony Snicket. The Mammoth Book of Haunted Houses. Stories. Não é houses, é stories. Ok. Histórias assombradas. Acabou por ser nem mesmo, mas histórias de fantasmas, certo? Vou substituir aqui o Virago Book of Ghost Stories, editado pelo Richard Dalby, por este. Porque eu não quero gastar já todas as minhas antologias do Richard Dalby. Porque eu comecei a ler uma em abril. Será que em agosto já terminei? Veremos. Esperemos pelos wrap-ups até lá para saber. The Second Virago Book of Fairy Tales, da Angela Carter. Eu li o primeiro comecei a ler o primeiro em janeiro, primeiro volume, para uma maratona que eu fiz de Fairy Tales.
E que eu ando à procura do mês ideal para fazer novamente essa maratona, mas não vai ser em agosto, porque se tudo correr bem, em agosto há outras coisas muito interessantes também a decorrer. Apesar de, para mim, me terem calhado três thrillers para ler. But it's fine, I love thrillers, it's okay. Fairy Tales. Esta recolha da Angela Carter centra-se muito à volta do papel da mulher nos contos de fadas. E tem contos de fadas de todo o mundo. E depois cada um começa com uma pequena ilustração relacionada com o conto. Cada capítulo que é temático também tem uma ilustração. E eu estou desejosa de ler. Gostei imenso do primeiro livro. E eu estava a aguardar, de certa maneira, este livro para a tal maratona de Fairy Tales, mas eu estou a ver que em 2019 não vai acontecer, portanto, provavelmente passará a ser uma coisa bianual. E pode ser que eu, em 2020, consiga encaixar em algum lado. Bag of Bones, do Stephen King. Existe em português, numa edição da Círculo de Leitores. E chama-se literalmente Saco de Ossos. Isto é uma espécie de thriller. Existe uma adaptação, não sei se é para série para TV, eu acho que é uma série para TV, com o Pierce Brosnan. E é tudo o que eu sei. Depois. Ah, ok, fantástico. Portanto, o Pierce Brosnan faz de escritor. Em que a sua esposa morreu recentemente e ele está com writer's block, ou seja, ele não consegue escrever. E então decide mudar-se ou ir para o sítio onde eles costumam passar férias e ele acaba por aproximar-se de uma família que é constituída pelo milionário, a esposa e uma criança, que não sei se será filha do senhor ou não. Não será relevante, quer dizer, provavelmente na história é relevante, mas na sinopse neste momento não é relevante. E depois qualquer coisa vai acontecer a essa mãe e a essa filha, ou pelo menos a uma delas, e o escritor vai meter-se em encrencas. É um livrozinho assim, de um tamanho simpático, como é normal com o Stephen King, só 650. 660 páginas. Coisa pouca. E depois, por último, o The Killing 2, do David Hewson. Isto é a novelização da segunda temporada do The Killing, a versão sueca. Exatamente. E diz aqui em cima que é baseado no screenplay deste senhor. Portanto, eu não sei mais nada sobre isto porque eu não vi, ao contrário de quando li o primeiro, eu tinha visto a série americana e tinha visto um bocadinho no episódio da primeira série. Este eu não sei nada, só que eu gostei muito das personagens. Aliás, eu antes de ler o primeiro já tinha comprado o segundo e o terceiro. Why not? Por isso espero gostar. Eu tive alguma dificuldade em terminar o primeiro porque, lá está, eu estava à espera que o livro fosse na mesma onda da adaptação americana e não era. Foi bom não ser. Mas era daquelas coisas, eu achava que as coisas iam pela direita, pela direita, pela direita, não, e afinal as coisas viravam à esquerda, depois ia a coisa e fazia assim umas voltas que eu não estava à espera e depois fiquei muito surpreendida. Pela positiva, portanto, o que é ótimo. Mas eu já li o primeiro livro já há uns bons meses, um ano e qualquer coisa. Mais coisa, menos coisa. E por isso mesmo, cá estamos. E isto vai ser então a minha TBR para agosto, policial ou thriller. Mas eu consideraria mais este até policial. E este. Apesar de ser Stephen King, eu iria pôr isto na onda do thriller. Contos? Contos? Infantil?
ou infanto-juvenil e policial. Também em agosto eu tenciono ler o Hyperion do Dan Simmons e, se tudo correr bem, irei ler o segundo livro daquela série que eu vos apresentei no mês passado, do David Gemmell, que eu não sei se é assim que se diz o nome do senhor, mas vamos fingir que sim, e por isso mesmo serão essas algumas das leituras que eu irei fazer em agosto. E vocês, o que é que estão a pensar em agosto? Em ler em agosto? Digam-me tudo nos comentários e até o próximo vídeo.